Você vive ouvindo por aí que precisa ter fé. Deve ler milhões de mensagens, já leu livros, já ouviu a Kátia Bazan falando, Bruno de Mendes, Patrícia Cândido, todo mundo da área da espiritualidade, da autoajuda, falando para você. Tem que confiar, tem que ter fé. Se você não confiar, se você não tiver fé, você não vai conseguir ter sucesso na vida, ter resultado na vida, ter uma vida que você sonha, enfim, atingir os seus objetivos, certo? Beleza! Tá, e como manter isso, como na prática realmente ter fé, confiar e acreditar que você é capaz de realizar aquilo que você mais sonha, aquilo que você mais deseja. Porque uma coisa é você ter o objetivo em mente, outra coisa é você confiar, <laughs> acreditar que aquilo que você está pedindo você vai conquistar, não é mesmo? Bem, é sobre isso que eu quero falar nesse vídeo. Antes de mais nada, se inscreve no meu canal no YouTube. Curta a Kátia Bazan no Facebook para você acompanhar vídeos com sacadas e dicas como essa, ok? No vídeo de hoje, nós vamos começar uma série com tópicos diferentes. Cada dia da semana, nós vamos falar de um assunto relacionado a algum tópico que a gente escolheu. Por exemplo, hoje, segunda-feira, eu quero sempre falar de terapeuta para terapeuta e assim poder dar dicas de autoajuda para o próprio terapeuta conseguir ficar bem para assim fazer um excelente trabalho. Na terça-feira eu quero falar sobre espiritualidade, dicas de espiritualidade, dicas de autoajuda. Na quarta-feira, dicas para atrair clientes. Na quinta-feira, responder dúvidas e perguntas. Inclusive eu já te peço, se você tem alguma dúvida que você gostaria que eu respondesse no vídeo de quinta-feira, deixa essa dúvida esse comentário aqui embaixo. E assim sucessivamente nos próximos dias também, tá bom? Então se você Hoje, terapeuta, quer saber uma top dica para vencer os seus medos e assim conseguir alavancar seus resultados? Esse vídeo é para você! Eu sou Kátia Bazan, acho que é bem óbvio isso, né? Porque eu já falei de mim aqui, mas eu quero falar no vídeo de hoje sobre algo que, inclusive, involuntariamente eu abri o meu livro. Não sei se você conhece meu livro, já vou mostrar ele, que é esse aqui, né? Eu falo pouco dele ultimamente, mas eu vou falar mais dele. Foi meu primeiro filho. Meu primeiro livro, é, escrever esse livro foi uma das coisas mais incríveis que eu fiz na vida. Posso dizer para você que, quando eu comecei a escrever meu livro, foi um dos grandes objetivos que eu tive em mente, é, que me deu muita força, muita confiança. Eu estabeleci um objetivo, uma meta com ele, e eu posso dizer que muito rapidamente eu concretizei a meta em vendas. E realmente, toda semana praticamente, eu recebo uma mensagem, um. um um e-mail ou algo de alguém dizendo que leu esse livro e que esse livro ajudou muito. Então, esse é o objetivo maior que eu tinha com ele e eu consegui cumprir. E quando eu abri o livro, eu vou ler agora a mensagem, né? Do que, que eu li nele, o que estava escrito nele que eu pensei, puxa, isso é conteúdo para vídeo, né? Então, vamos lá. Todos os instantes em que você passa dando atenção a dúvidas e temores, Cada hora que você passa cedendo a uma preocupação, cada hora em que sua alma é possuída pela descrença, tudo isso determina uma corrente que se afasta de você dentro do domínio daquilo que você quer e a realização disto. Todas as promessas estão naqueles que acreditam e só neles. Observe como Jesus insistia nessa questão de fé, e agora você sabe o porquê. E sabe o que mais? Quando você projeta a sua fé em algo ou alguém, você não tem força suficiente para confiar e se manter conectado ao seu propósito. Muitas vezes, quando a gente determina um objetivo de vida, a gente projeta tudo isso muito para fora. E aí não consegue perceber como cuidar da essência do interior é mais importante. Por exemplo, você. Tem um objetivo, você tem uma meta de você é terapeuta, né? Hoje falando de terapeuta para terapeuta, porque o terapeuta tem medo, ele tem muito medo. Eu posso dizer que o problema do terapeuta, quase que 99% das vezes, não é falta de cliente, não é agenda escassa, não é não ter lugar, não é nada disso. A raiz do problema é o terapeuta não conseguir vencer os seus medos e crenças limitantes. Quando ele vence o seu maior medo, a vida dele como terapeuta deslancha. Porque às vezes ele fica tão preocupado em querer atrair clientes, ou seja, projetar para fora esse objetivo, que ele não trata o medo que ele tem de chegar nas pessoas, de falar com as pessoas. Quando você trata a raiz do problema, o medo começa a se dissipar. Porque medo todo mundo tem de algo na vida. E você precisa aprender a vencer esse medo para acreditar, para ter fé, para confiar. Então, comece a projetar para dentro para entender o que que tá bloqueando o atingimento desta meta, deste objetivo. E você, terapeuta, caramba! Quando você não vence os seus medos, você se torna um impostor de si mesmo. E aí você pensa: como que eu vou ajudar lá no consultório se eu não tô vencendo esse medo que eu tenho aqui? Porque pessoas com esse medo vão vir. A gente tem que ir meio que um. Eu digo que uma liga, né, para atrair pessoas que estão na mesma sintonia que a gente, ou que estão ali para vencer os mesmos desafios que a gente já venceu ou que a gente tem. E é uma benção poder ajudar as pessoas e ainda ser ajudado muitas vezes, tá bom? Então esse é o vídeo de hoje, essa é a sacada e o episódio de hoje na próxima segunda-feira eu quero falar mais sobre como vencer medos e crenças limitantes. Quero falar de terapeuta para terapeuta para que você possa realmente Conhecer alguns bastidores de coisas que eu sei, eu vivi na prática e eu quero poder ajudar você a vencer tudo isso também, tá bom? Também quero te avisar que dia 8 e 10 de novembro eu quero fazer o desafio Seja Top como terapeuta. Vão ser duas palestras ao vivo online, onde eu quero te encontrar para falar mais sobre top dicas para você ser top terapeuta. E também quero te avisar que vai ter um linkzinho acima ou abaixo na descrição que você pode clicar para se inscrever para essas palestras e também para você acessar um e-book exclusivo com dicas exclusivas para você poder uh, fazer do seu primeiro atendimento uma experiência incrível na vida do seu consultante, tá bom? E finalizo então dizendo qual será a top dica de amanhã sobre o que a gente vai falar no vídeo de amanhã, Patrick? Lembra? Falamos sobre espiritualidade. Espiritualidade e autoajuda no vídeo de amanhã, no episódio de amanhã. E hoje então, finalizo pedindo para você compartilhar esse vídeo com mais pessoas, marcar pessoas para que a gente possa propagar essa mensagem para terapeutas que querem viver dessa proposta e realizar a sua missão, tá bom? Um beijo grande no coração de vocês e até a próxima.